mangás, tudo beleza? Fazer o primeiro unboxing do canal, galera. Então vamos lá. Fazer um unboxing do mangá 55 de One Piece, Panini e Shiro Oda. Então vamos logo. Tá, agora tá ruim de sair. Vou começar o unboxing. Eita, coisa dura, velho. Vamos lá fazer o unboxing. Opa, tá saindo já. Opa, saiu. E aí, galera, saiu, ó. 55 de One Piece. Tá? E até que fim o primeiro box do canal. E é isso, galera. Se inscreve no canal aí, dá o like. Então falou, galera. Só isso mesmo, um vídeo pequeno, que é um box só. Então falou.